Você já se olhou no espelho e sentiu que alguém ali do outro lado estava te olhando de volta? Não como se fosse só seu reflexo, mas como se tivesse um segundo par de olhos, uma presença, uma respiração abafada atrás do vidro, e então alguém sussurrando seu nome do jeito que você ouviu agora. Meu nome é Júlia, e eu preciso contar essa história antes que a voz volte e me obrigue a escutar o que eu não quero saber. O apartamento era pequeno, apertado, gelado nas madrugadas. Paredes brancas e vazias, só móveis usados empilhados no canto. Júlia gostava de ficar sozinha à noite, ouvindo o barulho do vento contra a janela e ignorando o tic-tac teimoso do relógio velho. No banheiro, o espelho era grande, manchado, com uma risca estranha no canto. Júlia nunca gostou dele, mas nunca pensou em trocar. Parecia até parte do apartamento, como se ele estivesse ali muito antes dela. Na primeira semana, as noites passaram lentas. O silêncio era pesado, só cortado pelo som do elevador e passos de algum vizinho. Ela se olhava no espelho antes de dormir, um costume bobo talvez. Gostava de encarar o próprio olhar, desafiar o próprio medo. Só que aquela noite foi diferente. O silêncio do banheiro parecia ainda mais fundo, quase vivo. Era como se a respiração de Júlia ficasse presa no ar, esperando alguma coisa acontecer. E, quando ela deu boa noite pro espelho só por brincadeira, jurou que viu seus lábios se moveram só um pouco atrasados, como um eco. Frio subiu pelas costas dela. Lá fora, madrugada. Lá dentro, só ela e o reflexo. Só isso, pensou. Só isso. Na segunda noite, Júlia foi escovar os dentes já meio sonolenta. Encostou no balcão gelado e encarou o próprio rosto. O banheiro cheirava a mofo, luz amarelada piscando. Ela bocejou e ouviu um sussurro baixinho vindo do vidro. Boa noite, Júlia. Seu coração gelou. Ela ficou parada, sem piscar, tentando entender. Estava sozinha, claro. Deviam ser seus próprios pensamentos. Talvez um barulho do encanamento. Mas o sussurro foi claro, quase carinhoso. Era sua voz. Mas não era exatamente igual. Era lenta, pesada, como se estivesse molhada de alguma coisa ruim. Júlia se forçou a rir. Tá viajando, garota, murmurou para si mesma e voltou para o quarto. Mas o silêncio ficou diferente depois disso. Pesado, denso, como se a casa também estivesse escutando. Os dias se arrastaram. Toda noite alguma coisa acontecia. Espirros de vento onde não devia ter janela aberta. Gotas de água caindo do teto, formando manchas novas perto do espelho. E aquela mancha no vidro, a risca, parecia crescer, arranhada como unha de criança. Júlia começou a evitar olhar para o espelho, mas ele chamava atenção, puxava o olhar quando ela passava. E cada vez que olhava, jurava que algo estava mudando. Do outro lado, o reflexo piscava antes dela. Sorria quando ela não sorria, mexia os lábios diferente. Certa noite acordou com um barulho. Voz, não na cabeça dela, mas saindo da parede. Era um choramingo rouco vindo do banheiro. Ela se aproximou, coração disparado, e encostou a mão no vidro gelado. E o espelho embaçou como se tivesse alguém respirando do outro lado. Vai embora, murmurou ela, quase suplicando. Mas dessa vez o eco devolveu. Vai embora, Júlia, e riu baixinho. Não era riso dela. Era riso de alguém trancado, esperando para sair. Júlia não aguentou, pegou fita adesiva, cobriu o espelho, colocou toalhas, tentou não olhar, mas o medo era mais forte. Sentia a presença à noite, sentia o frio subindo dos pés, passando pelo corpo, como dedos gelados tentando puxar ela para dentro do vidro. Numa madrugada chuvosa, o relógio travou às 3h33. Júlia acordou com um choro fino. No banheiro, toda a toalha tinha caído. O espelho brilhava, limpo. E lá dentro, ela viu não seu rosto, mas outra Júlia. Pálida, os olhos negros, a boca se mexendo sozinha. Sem som primeiro. Depois a voz explodiu dentro do quarto. Você é só reflexo. Eu sou a verdadeira. Júlia gritou. Tentou correr, mas o próprio reflexo agarrou os dois lados do vidro, puxando o próprio rosto. Os cabelos dela sujos pingando algo escuro. O espelho tremeu, estalou, como se abrisse uma fenda. A mão do outro lado saiu, segurou firme o pulso dela. O frio era de cemitério. Júlia sentiu os ossos do braço no choque. Tentou se soltar, mas o vidro puxava, e
Do outro lado só ouviu: só um de nós pode existir. As luzes estouraram. O grito dela ficou preso metade dentro do espelho, metade fora. O sol nasceu. O silêncio voltou. O banheiro parecia igual, mas o espelho agora era liso demais. Não tinha mais manchas nem a risca antiga. No vidro, a imagem de Júlia. Mas não era mais ela. Cabelo arrumado, olhos fundos, sorriso gelado. Ela piscou sozinha, antes mesmo do verdadeiro rosto piscar do lado de fora. E naquele instante, a voz que saiu do espelho falou com uma calma cruel. Obrigada, você fez sua escolha, mesmo sem perceber. A antiga Júlia, dentro do vidro, via tudo como se fosse um sonho ruim do qual não consegue acordar. Batia no vidro, mas não saía som. Só sentia cheiro de mofo, frio, um vazio eterno. A nova Júlia andava pela casa imitando todos os gestos com precisão assustadora. Ninguém percebeu nada. Os vizinhos davam bom dia. E ela sorria de volta. Só o espelho sabia quem estava do lado de dentro e quem estava livre do lado de fora. Então, da próxima vez que você olhar para o espelho à noite, cuidado se a sua voz não sair igual. Cuidado se o reflexo piscar antes de você. Ou sorrir quando você não quiser sorrir. Porque a voz que sai do espelho pode nunca mais ser a sua.